A referida Constituição é válida, não sendo necessária outra providência de regularização. A Constituição de defensor independerá do instrumento de mandato, se o acusado indicar por ocasião do interrogatório caráter irrevogável. Artigo 5, Constituição Federal. Ninguém será considerado culpado, responde o autor do baseado, Gênesis 2, versículo 8. E plantou o Senhor Deus, Gênesis 2, versículo 9. Do solo fez o Senhor Deus brotar, Gênesis 2, versículo 15. O homem foi feito para cultivar. Índios andando nus, sem se envergonhar. Eles fumavam maconha. Manter a ordem no curso dos respectivos atos. Não existe, tecnicamente, ação penal popular. Nenhum acusado, ainda que ausente ou foragido, será processado ou julgado sem se defender. Aplicação da lei no caso concreto. A questão prejudicial é um impedimento, um empecilho ao desenvolvimento normal, natural. Tudo que Deus fez é bom. O diabo odeia tudo que é bom. Edificação da família. Maconha, fundamental na questão. Ao aplicar o ordenamento jurídico, o juiz atenderá aos fins sociais e econômicos e às exigências do bem comum, zelando pela promoção da dignidade da pessoa humana. Tá entendendo? Bacana.